Só que nada mais, eu nem vejo no colégio de Awor aqui. Awor aqui está 8 minutos para 7 segundos de noite. Nós estamos junto com o grupo de Sajam Brigadier, com a Tabisa que está passando na ente-exame na hora aqui, em teste, para ser a líder da Brigada de Seguridat e Formashon. E automaticamente, agora na Luanha, é o rango de Ofisier Brigadier da 3ª classe. Também não tem. Ongeveer 4 anos, um tique mais, um tique menos. Então, ongeveer 4 anos, não tinha nem brigado. Então, não aceito, passa todo o teste, não tem curso de 1 ano para vir a líder. Então, agora aqui tem um teste. A parte mais dura, aqui não tem aceito, aqui não tem que vai fazer compasso. Teste não inteligência, teste não condição física, não resistência. Mas o meu trabalho está duro, dias horas largo, não acaba amanhã, busquei ainda dias horas. Então, caminho ainda, no momento que o Open Day começar de brigar a solidariedade de formação, caminho ainda tem que dar uma demonstração também de self-dirigem, condição de treino, marchar, tudo isso aí. É trabalho duro, mas nada bom, nada bem por nada. No sacrifice, no glory, lá no suave, bom trabalho. Y eso, el uso, aquí eso es la vaina en Facebook, eso no es el... Ah, en la final, vamos a decir 10. En la final, 10 horas me dijiste mañana, vamos a decir 10. Thank you.
Gente valor na. Um! Dois! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete! Lança! Dez! Entre! Después de exactamente 10-2 horas de training, voy a llegar a noche. Endo ufonen. Nu! Welcome! Aldimir Vrutaal. Aldimir, como vai? Está tudo. A minha atividade é uma vez mais. Nós logramos um. Ok, e nós temos agora aqui. É a única hora que está aspirando de polícia, mas vou aqui para a regra de esporte teste de polícia. Na versão. Leutnant Brigadier der 3. Klasse, Natanael Maria. Quando está de momento na intensivo, no momento na desmotivação, desmotivação, primeiro caminho está largo, mas não se liga. Então, o lema está, one family forever strong. Estou dizendo, não se liga. Tá ligado sempre, mas quando você vai, você se liga, mas